Bom dia, melhorou? Bom dia, pessoal, eu sou a Ariel, eu sou analista de TI no Grupo Figo e também lidero as iniciativas de desenvolvimento ágil na empresa. Tá? Então hoje eu vou falar para vocês sobre Design Think e também sobre metodologias ágeis, né? O que essa junção pode proporcionar de melhor em qualquer time, não só na área de tecnologia, só na área de desenvolvimento de projetos, mas no desenvolvimento pessoal do time como um todo. Eu sou graduado em sistemas para internet, tá? Tenho certificação em Scrum, Six Sigma Yellow Belt, Dropbox, Partners e Zoho Analytics, que é BI, tá? E também possuo uma linha de pesquisa e gerenciamento de processos e negócios. E também estou na Campus Party desde 2014, e hoje, primeira vez palestrando, então, desculpa se eu estiver um pouquinho nervosa. Bom, na nossa agenda, eu vou estar tratando desses quatro temas, tá? Basicamente, o que é o Design Think e o desenvolvimento do assunto como um todo, tá? Mas, para a gente começar, o que é o Design Think em si, né? O Design Think, ele vem trazer uma metodologia para que a gente possa ser tão criativo quanto um design quando ele vai desenvolver um produto, por exemplo. Ele precisa pensar o que o cliente quer, não só o que o cliente passou para ele, mas tem que ter maneiras, por exemplo, quando ele vai desenvolver uma embalagem do produto, que mensagem que ele quer passar, tá? O que ele está proporcionando para o consumidor que vai estar comprando aquilo. Então, ele tem que dar o melhor dele, não só na parte do que o cliente quer, né? Não sempre é o que o cliente quer, mas o que ele precisa. Então, o Design Think, ele vem trazer para a gente tudo isso, mas de uma forma que a gente pode estar desenvolvendo em qualquer outra área. Tá? No meu caso, aqui que eu estou explicando para vocês, geralmente a gente fala muito Design Thinking para desenvolvimento de projetos para um cliente específico. Né? Então, a gente vai juntar a equipe, vai trabalhar o Design Thinking com a equipe. Mas antes da gente começar a desenvolver para um cliente, é importante que a nossa equipe esteja ambientada a isso. Se a minha equipe não comporta com as metodologias que eu vou utilizar para aplicar o desenvolvimento do cliente, aquilo não vai funcionar. Tá? Então, por mais que a gente trate muito de tecnologias, desenvolvimento ágil, metodologias que vão fazer que a entrega seja mais rápida e mais assertiva, nós precisamos entender também o lado humano mesmo da equipe. Então, o Design Think vem basicamente com cinco pilares, tá? Que é empatia, visualização, foco, protótipo e os testes até a implantação. Tá? Essas cinco bases. Basicamente, o foco, né? O que a sua equipe está fazendo para resolver um problema? Eles estão cientes do que é o problema em si? Né? Ou eles têm um problema, mas eu acho que é isso. Ou eles realmente estão imersos naquilo e estão dispostos a resolver. Né? E a parte de empatia, essa parte que eu falei de você entender o que o outro está passando. E acaba entrando no lado pessoal também. Tá? Porque o Design Think vem, principalmente para os gestores, ele sentar com o funcionário, sentar com a equipe, entender o que está passando, se a pessoa está feliz no que ela está fazendo, né? Porque a pessoa, quando ela está feliz na área que ela está, a entrega dela vai ser muito melhor, né? Vai ser uma qualidade bem maior. Então, a empatia vem para a gente entender mesmo, não só o que o nosso cliente quer, mas o que a nossa equipe está sentindo dentro da empresa, dentro do desenvolvimento do projeto. Tá? Então, vou focar mais na parte do desenvolvimento do time mesmo. A parte de visualização, basicamente, é a visualização do quadro Kanban ou mesmo de sprints, como tem no Scrum. Né? A gente coloca post-it ou vai lá e escreve. E a gente tem noção do que está, da interação mesmo para a resolução do problema. Uma das principais características do Design Think é a variedade de respostas que você dá para um problema. Tá? Não só a criatividade, mas a quantidade. Então, é bem comum na equipe que aplica Design Think, você ter pessoas de diversas áreas, tá?
juntas para resolver um problema específico, tá? E essa visão da pessoa que, às vezes, ela não tem... Aparentemente, você pensa assim, que ela não tem nada a ver com aquela área, realmente a visão dela de fora, como consumidor, como cliente, pode levar a gente a um resultado bem melhor, tá? Então, essa parte de visualização de ideias, a gente vai trazer toda a equipe para resolver problemas. Tem a parte de prototipação, né, seja de um serviço, seja de um produto. No meu caso, que eu vou estar falando um pouco do estudo de caso da minha empresa, como a gente começou a implantar isso, quais foram os resultados. Então, nesse teste, nesse ciclo, que trouxe de bom, que pode ser melhorado, e a fase final, que é a implantação, tá? Então, o Design Thinking é isso. Então, hoje a gente vai ver como o Design Thinking, junto com metodologias ágeis, podem trazer esses resultados para a gente. Aqui uma imagem, basicamente, do que é o Design Thinking, né? Quem que está resolvendo alguma coisa, a definição do problema, do que eles precisam, tá? Como você vai resolver aquele problema e por quê, o que realmente importa, tá? Você vê que é algo bem mesmo de sentimento, algo bem pessoal, de emoção mesmo, tá? Então, esse é o ciclo, são os pilares do Design Thinking, né? Uma das principais coisas é você colocar a pessoa no centro, para mostrar que ela é realmente importante naquele processo. Então, quando você para de tentar resolver problemas e passa a oferecer soluções, você mostra o quanto você está preocupado com o processo como um todo. Então, no caso do Design Thinking, a gente coloca o usuário no centro da experiência, tá? E aí, nesse processo, a gente envolve pessoas, designers, negócio e tecnologia. Então, a gente pega o melhor dessas áreas e formula um projeto, uma entrega melhor. Eu trabalho remotamente, tá? Então, como convencer uma equipe de trabalho remoto a mudar a estrutura organizacional de um dia para o outro? A gente tem empresa tem sede em São Paulo, aqui em Goiânia e em Brasília, mas a gente tem funcionários no Brasil todo, né? Então, imagina que a empresa está lá há mais ou menos 6 anos, chegou um novata e fala assim, vamos mudar as coisas aqui, né? É claro que no começo as pessoas, os colegas, não ficaram muito contentes, né? Então, realmente, como eu coloquei na descrição da palestra, é o inconformismo. Você chega, você olha que tá ok, tá funcionando, mas pode ser melhor, né? Então, como que eu busquei isso? Por mais que eu tenha liberdade como meu chefe de chegar e propor, né? Eu busquei a certificação Scrum e no Six Sigma e outras coisas, realmente para mim saber falar com propriedade. Então, eu estudei, né? E aí ele falou, o que que a gente pode fazer aqui na empresa, né? E o primeiro desafio foi esse. Como que eu vou convencer a minha equipe, né? No primeiro momento, seria só a implantação do Scrum no nosso dia a dia, né? Então, a equipe de analista de suporte remoto. O primeiro passo foi o daily Scrum, né? Uma reunião diária de no máximo 15 minutos para todo mundo passar o que ia fazer naquele dia. Porque, por incrível que pareça, em 6 anos, a equipe não tinha reuniões. Então, a pessoa dava o horário, dava 9 horas da manhã, começava a trabalhar. Se desse algum problema, o supervisor entrava em contato e a gente conversava por ali. Mas a gente não tinha noção do problema que estava ocorrendo como um todo. Então, às vezes, um problema crítico, um cliente crítico, já tinha dado muito problema e a gente saiu a descobrir isso para frente, porque a gente não tinha esse contato, né? E a gente não sabia o quanto as pessoas estavam dedicadas naqueles projetos, ou até mesmo se estavam enfrentando alguma dificuldade, algum empecilho mesmo no meio do processo. Então, a gente implantou o daily Scrum. De início, foi em 3 partes. A gente está na terceira. Na primeira parte, a gente passava a agenda como um todo. Tudo que a gente fazia, não, hoje eu tenho uma demonstração de produto, hoje eu tenho o projeto X e tal. E aí, eles reclamaram para mim mesmo. Não é produtivo. A gente vai tomar bronca todo dia, porque o nosso chefe também participa. Então, a primeira coisa a gente vai tomar bronca todo dia.
E aí eu falei, se vocês trabalharem corretamente, vocês não vão tomar bronca. É simples, né? Então, já veio esse primeiro, sentimento da equipe. Então, eu como liderando as iniciativas, eu sentei com alguns que me deram a liberdade. Eu ainda não fazia ideia do que era design thinking. E tentei conversar, mostrar que era importante. Olha, se a pessoa faltar, ou se um cliente crítico ligar, você nem sabe o que está acontecendo, você nem sabe o problema, você nem sabe o que a outra pessoa está fazendo. Então, vamos integrar, vamos resolver isso. E assim foi a primeira parte. Mas acabava sendo mesmo algumas informações desnecessárias, porque informações de agenda, a gente tem a agenda compartilhada, a gente entrava e olhava. Então, a gente foi para a segunda parte. Tá? A segunda parte foi, vamos tratar de todos, só chamados críticos, clientes críticos e mais ou comigo, que lidero lá a iniciativa, ou com a minha supervisora, falando chamados com problema. Não era a pessoa que falava, que tinha os seus próprios chamados, era a gente. Então, acabava que a minha supervisora tinha que passar nos chamados de todo mundo, né, a gente tem um relatório, mas acabava tendo retrabalho, e depois ali no privado de cada um e falava, você tem que fazer isso, está faltando isso aqui, beleza, o feedback. Mas a pessoa não se sentia tão comprometida com aquilo, porque ela vai passar no meu chamado e vai dizer o que eu tenho para fazer. Então, beleza, né? A pessoa está, digamos, acomodada. Então, nessa terceira parte, tá? A gente começou em março, tem 6 meses. Nessa terceira parte, a pessoa tem que entrar na reunião e falar o ID do chamado, o cliente, o sistema e o que está acontecendo. E nessas reuniões tem que durar até 15 minutos ainda, tá? Uma equipe de 5, 6 pessoas tem que durar até 15 minutos. Você que tem que falar do seu chamado e basicamente 3 status. Última ação, status atual e a próxima ação. Então, se ontem um técnico falou para mim que ia ligar para o cliente ou ia ligar para o fabricante para resolver um problema, se hoje eu falar para ele, o que você fez nesse chamado? Você ligou? Ah, não liguei. Então, por que você não ligou? Tá? Então, nesse momento, a gente trouxe a responsabilidade do técnico para ele. Mostrou para ele que ele é responsável pelas aquelas ações e que aquilo estava impactando a empresa como um todo. Nós temos SLA para cumprir, nós temos que mostrar o melhor para o cliente. Então, nesse ponto, os técnicos começaram a ter uma postura diferente, né? Porque, então, diariamente, a gente falou, você falou que ia fazer X questão, você não fez, então por quê? Tá? E fora isso, fora a parte de cobrança, também vem os benefícios. Então, chegou um ponto, se você chegar a tantos chamados resolvidos, você ganha um dia de folga. Aí as pessoas começaram a ver que teria alguns benefícios, fora outras coisas. Tenta fazer tal projeto, se der certo, a gente, enfim, não só de folga, mas financeiramente mesmo. Então, não é só a parte de cobrança, de tomar bronca, mas essas reuniões também passaram a ser muito produtivas para a resolução de problemas. Então, talvez algum problema que até mesmo o fabricante não estava dando conta de resolver, a experiência de todos participando ali, ela fala, você já tentou tal coisa? Né? Você já tentou fazer dessa forma? Então, acabou que a equipe estava mais engajada nisso, né? Que é o principal, a gente precisa de engajamento. Então, nesse ponto, eu depois de estudar, a gente está aplicando o design thinking justamente por isso. Se a gente vê que o técnico está mais distante, que o rendimento dele caiu, né, a gente chega, está tudo bem, se você está com algum problema, você precisa de algumas horas de folga, né, sai um pouco do computador, descansa, depois você volta e aí a gente continua. Tá? Então é muito importante nós entendermos o que a pessoa está sentindo. Fora isso, a gente também fez uma divisão, né, de que a gente trabalha com sistemas de todos os tipos. Então, com quais sistemas cada pessoa se dava melhor. Né? Então, a gente colocou e dividiu responsabilidades dessa forma. Então, além de responsabilidade dos chamados, cada um tem a sua área e tem a sua métrica de entrega. Então,
com isso, as pessoas se sentiram confortáveis trabalhando com o que gostam mais, né? E lógico, sempre em busca daqueles benefícios que ela viu, que quando ela começa a entregar, começa a cumprir, ela é muito melhor para todo mundo, né? Então, nesses 6 meses, nós diminuímos muito o tempo de resolução de chamados críticos, tá? E fora que a gente sabe o que está acontecendo, principalmente os gerentes, né? Então, todo dia, todo mundo está conversando, a equipe está bem mais integrada. E com isso, nós conseguimos passar isso para qualquer cliente. Então, chega um projeto de um cliente, nós conseguimos aplicar o Design Thinking, o Scrum, ou seja, qualquer metodologia, porque a equipe está organizada. Né? Metodologias ágeis no desenvolvimento de qualquer time. Bom, no caso, como eu falei, nós usamos o Scrum e o Six Sigma, tá? O Scrum com entregas rápidas e de valores, trabalho em equipe, divisão de responsabilidades e mais participação do cliente, que é o crucial, tá? E o Six Sigma, que é definição dos problemas, mensuração dos processos, análises profundas, correção e melhoria, controle, os dois levando ao Design Thinking. O Six Sigma é uma metodologia que ela vem para a gente trabalhar com métricas para reduzir o número de erros em um processo, uma entrega, um serviço, um produto, enfim. Ela vem para a gente realmente tentar o menor nível de erro possível. Então, com o Scrum, já ajuda a gente com essas pequenas entregas, que é diferente do gerenciamento de projetos normal, tradicional, que a gente faz entregas grandes e no final a gente vai caçando os erros, né? O Scrum permite que a gente, com os sprints, nós consigamos identificar o erro de uma forma mais fácil. Nós identificando os erros de forma mais fácil, nós também reduzimos os erros. Então, a gente está errando e a gente vai reparando isso também, tá? Então, o que eu tenho trazendo para vocês é isso. Basicamente, os valores do Scrum com os benefícios do Six Sigma levando ao Design Thinking. Né? Então, é basicamente isso que eu falei, tá? Como o exemplo que eu dei, as reuniões diárias de Scrum, mas também o feedback diário, seja dos clientes, dos gerentes, da equipe de vendas, né? Que foi um outro ponto também. Eu falo, a equipe de vendas tem que ser tratada como nossos clientes, né? Porque sem eles a gente jamais teria um salário, seja para vender, seja para cobrar mensalmente. Então, a gente passou essa ideia, esse valor de tratar a equipe de vendas não como colega de trabalho, mas realmente como clientes, né? Então, esse feedback, esse ciclo entre o Scrum e o Six Sigma, sempre deixando, seja o técnico responsável, seja o colega que solicitou, ou seja o cliente, no nosso caso, o cliente, sempre no centro. Então, mostrando a importância dele nesse processo como um todo. Aqui é um fluxo, basicamente, que mostra, né, a estratégia do Design Think com a implementação do Scrum, né? Então, a imersão no problema, na resolução do problema, a análise, ali na ideação, a gente já começa a entrar no Scrum, já entra o backlog do produto, tá? E na prototipagem, ele já faz parte já do backlog do produto. Depois disso, a gente desenvolve os sprints e aí continua no fluxo do Scrum. Tá? Então, a gente pode ver que a gente pode partir do Scrum para o Design Think e também pode partir do Design Think para o Scrum. Né? É um caminho bidirecional. Então, a gente consegue essas duas ferramentas, essas duas metodologias, que a gente possa encontrar formas mesmo criativas de resolver um problema. Então, um série documental saiu na Netflix, acho que foi mês passado, chama Diagnósticos, não sei se vocês conhecem. Ela conta a história de uma médica que escreve para o The New York Times há muitos anos, tá? E ela trabalha da seguinte forma, a coluna dela é sobre casos não diagnosticados, pessoas que há anos vêm sofrendo, já procurou todos os tipos de tratamento e não acha a solução. O que, que ela faz? Ela entrevista a pessoa, coloca a matéria no site, nos jornais impressos
e pessoas do mundo todo, não só da área de medicina, enviam casos que podem dar um diagnóstico. Inclusive, no primeiro episódio, é de uma menina que sofria há 20 anos com dores terríveis no corpo. Então, ela colocou o caso dessa moça na internet, né? E o pessoal lá da Itália, do Instituto Pediátrico, né? Pelos sintomas que ela mandou, acertou o diagnóstico dela, levou ela para a Itália, fez os exames. E assim, dentro de um período de 2 meses, coisas que ela não tinha 20 anos, ela teve um diagnóstico. E ela mostra os vídeos, são pessoas, são médicos, são repórteres investigativos, são pessoas que têm curiosidade por pesquisa de doenças. Mas aí o que ele mostra? A diversidade de respostas para o problema. E é engraçado que todos que mandaram, seja de qualquer área, sempre era relacionado a uma doença metabólica. Então, a gente vê que, realmente, quando a gente tem uma maior diversificação de respostas para um problema e a gente se junta, chega em algum lugar. Então, achei bem interessante, né, justamente por ela pegar opiniões de todo tipo de pessoa, seja de um médico, seja de uma pessoa que é curiosa, enfim, é bastante interessante. É um bom exemplo de um pouco de aplicação de design thinking na equipe. Né? Design thinking e metodologias ágeis, né? A gente chama de agile thinking, né? Então, pessoal, basicamente pegar a equipe, né? Fazer a imersão no problema ou para a criação de um produto ou serviço, tá? Principal ponto, segundo o Lee, mas principal, ter empatia, seja com o problema de um cliente, seja com os problemas pessoais da nossa equipe, que pode afetar o rendimento, mas principalmente empatia como um todo durante essa resolução. A visualização do problema, a equipe está ciente do que ela está enfrentando, o que ela está resolvendo ou criando, tá? Não são uma coisa aleatória ou algo raso mesmo, mas algo que ela consiga, você consiga mesmo num quadro de Scrum ou um quadro Kanban, você consegue visualizar o que está sendo feito, o que foi feito e como sua equipe está reagindo. Os testes, né, antes de tudo, durante esses testes, claro que sempre vai dar alguma coisa errada, né? Então, nesse ponto, por isso que se chama teste. E nesse ponto também entra a empatia de novo, né? Que a equipe pode se sentir desmotivada, pode se sentir cansada depois de tudo, alguma coisa dá errada. Mas é importante nessa fase a equipe trabalhar junto, né? Desde aqueles que deram as ideias, levantaram os requisitos, mas a equipe continuar junto nos 5 passos e não só na parte, por exemplo, de divisão de sprints para cada tarefa. Mas que cada estágio a equipe trabalhe de forma junta, de forma unida. E a última parte, que é feedback, coloquei uma barra ali, que é melhoria contínua, né? Então, nós até temos um grupo no Skype com o chefe que é melhoria contínua, né? Então, a gente buscar pegar sempre o feedback, nunca, mesmo que seja pesado, mas acho que não é nunca algo negativo, tá? Então, a gente pegar isso e, de alguma forma, sempre buscar como melhorar. Então, basicamente, nós trabalhamos o Design Thinking na parte emocional, tá? Na parte de que nós, da área de tecnologia, a gente tem uma mania de tratar tudo muito no automático, muito computador, muito sistema, né? Mas tratar mesmo a equipe, trabalhar isso com a equipe e fazer isso da melhor forma possível, tá bom? E seria isso por enquanto, tá? Seria essa parte mesmo de Design Thinking com as metodologias ágeis. Se vocês tiverem alguma dúvida, estou à disposição. Esse link aqui, aí nesse link tem o meu Instagram, que eu estou começando agora para essa parte de desenvolvimento ágil, tem o meu pessoal,
E tem meu LinkedIn e meu e-mail. Então, se vocês quiserem... Bom, a diferença entre o Scrum e o Six Sigma. O Scrum, ele basicamente, você vai dividir o projeto em várias partes, né, e fazer essas pequenas entregas que a gente chama de sprint. Então, basicamente, é um gerenciamento de projeto ágil. Já o Six Sigma, ele vai entrar um bom exemplo dentro de um projeto ou dentro do projeto tradicional. Ele vai pegar todas as métricas do que deu errado e vai levar isso à estatística. Com essas estatísticas, uma equipe específica vai trabalhar com isso para identificar os erros, os principais pontos dentro desse projeto, dentro desse problema, e tentar fazer com que reduzam. Então, o Six Sigma, ele vem para achar os erros e trabalhar em equipe com que diminua esses erros. E o Scrum é um gerenciamento de projeto ágil. Até aqui, ó. Como eu falei, na minha empresa, a gente usou o Scrum, né, adaptou para o nosso negócio, que é então, análise de suporte, né? Então, não é algo... Tem projetos, mas na parte de análise de suporte, foi com reuniões diárias, né? Nas segundas e nas sextas, são reuniões mais longas, segundo as reuniões de planejamento e sexta de revisão. E nesse meio tempo, nós temos relatórios, nós usamos a ferramenta de BI, que a gente pega todas essas métricas. Então, nessas métricas, nós pegamos o SLA de atendimento, de problemas resolvidos, não resolvidos, o tempo disso, e nós fazemos esse cálculo. Tá? Então, dentro, por exemplo, da minha empresa, esse seria um ponto. Tá? Mas é uma das formas mais interessantes que eu encontrei de trabalhar as duas formas juntas. E em qualquer projeto, não chega um sistema para me desenvolver. Eu vou estar desenvolvendo com a minha equipe. E aí, durante esse processo, tudo que me fez atrasar um cronograma ou deu errado em algum processo, eu pego essa métrica, eu pego esse tempo que deu errado e aí eu trabalho isso para me identificar para que isso diminua cada vez mais. Seria isso. Obrigada, pessoal.